É o seguinte, eu vou explicar tudo agora no vídeo contra o Tavedita, mas quando eu tô na Rockets, a zoeira é tanta que a gente não consegue esclarecer alguns pontos bem pontuais, bem importantes da situação toda, tá? Então eu vou resumir o que, que é sobre esse vídeo, depois você assiste porque tá muito engraçado, a gente zoa e o Tavedita vai explicar o que você vai ganhar para desenvolver uma arte para a camiseta da patifaria, jovens. Então, resumidamente, o que, que é? Você que desenha, você que é artista, desenvolve uma estampa em formato retangular, preferencialmente, tá? E manda no e-mail artepatife@gmail.com, tá aí no topo da descrição, beleza? Manda sua arte pra lá. Se você for escolhido, né? A gente vai escolher uma arte apenas. Se você for escolhido, você vai ganhar os prêmios, que o Truta Vedita vai falar aí. Mas, se você mandou uma arte legal e tal, fica tranquilo. E não foi escolhido, fica tranquilo. Porque, a partir do momento que a gente for lançar uma segunda camiseta, a gente vai usar essa outra arte, tá? Então, a gente vai explicar tudo agora no vídeo, mas como ficou muita zoeira, o vídeo ficou bem engraçado, eu realmente achei que era uma boa eu esclarecer as coisas aqui, tete a tete, olho no olho, tá? Pra ficar mais claro. É simples, mano. Desenvolve uma arte, desenha, faz um bagulho, tal, que você acha que represente a patifaria, manda no e-mail artepatife@gmail.com. A primeira estampa vai ser uma decisão do corpo lá da Rockets, tá? Vocês vão ver aí. E se tiver umas outras camisetas, a gente pode abrir pra votação pública e tal, se o projeto der certo. Eu preciso muito do apoio de vocês, patifaria, e vai valer a pena participar, como vocês vão ver no vídeo agora aí na frente, tá? É bom deixar claro, apenas a estampa que foi escolhida vai ganhar isso, e se outras estampas forem excluídas futuramente, é possível que a gente tenha outras situações aí bem legais. Galera, eu preciso muito do apoio de vocês para que isso funcione. Esse é mais um dos projetos que eu tô há um mês botando no papel e tal, e agora finalmente a Rockets abriu esse espaço pra gente, então eu realmente conto com o apoio de vocês, tá? Eu tô até com a camiseta do Muca aqui, ó, porque eu quero ter uma camiseta da hora nossa também, tá ligado? Uma camiseta pra gente se identificar, uma camiseta da hora, e eu quero fazer uma camiseta, velho. Bom, vocês vão ver tudo agora no vídeo, beleza? É o seguinte, assiste o vídeo até o final, mas só pra esclarecer esses pontos aí que eu falei, agora pode ir pro vídeo que tá engraçado, então vai até o final que vai valer a pena. Tá lindo. Que vergonha. Para, você tá lindo. Quer um óculos escuro? Um óculos escuro pra lembrar os tempos de Truta Vedita. Aí você não fica com o olho perdido. Ó, falei que ia colar aqui na Rockets, porque eu tinha uma surpresa, eu avisei eles, eu sabia que eles iam aceitar essa ideia. A Rockets é zica mesmo, doido. E eu estou aqui com... Quem é você mesmo? Você é trouxa, né? Qual é o otário, gente do céu? Ó, é o seguinte... Peraí, porque... que você tá tocando. Vibrando. Isso é a minha mensagem que você ignorou. Não, foi o Paulo. Cara, eu sou eu. E você é você, todos somos um nós. Só. Somos nós. Controla a felicidade e alegria do mundo. É nós. Você vai. Tá feito. Calma, feito. Deixa eu falar um negócio. É importante. Olha lá o PTV zoando. O que ele tá zoando? Filma ele, filma ele. O Soulja Boy branco. É sério, mano. Muito, tá muito parecido. Soulja Boy branco, dei a primeira. Eu já fui comparado com o latino. Nossa, o latino é muito. O latino. Ó, eu já fui o latino. Juro pra você, uma vez no elevador, numa senhorinha. Latina? Podia ter falado que era. Uma senhoria dos 60 anos. Eu falei, sou latino, ainda bem. Não, e depois na época do. Né, do Sou 337, caralho, muita gente, mano. Igualzinho latino, igualzinho latino, igualzinho. Mano, agora sou já boy branco, foi novidade. Sou já boy branco é novidade, é a mais. Ó, calma, para de enrolar. Vamos pro assunto. O assunto, que é um projeto muito legal que vai envolver vocês, vai ser irado. Seguinte, está aberto. A partir de agora, deste vídeo no ar. O concurso Arte do Patife. Vem cá, traz a foto do Soulja Boy aqui. Eu nem tinha visto, mas não sabia que era. Cadê? Eu quero de lado, porque senão não vai dar pra... Nossa, parece muito, cuzão! Gira. Deixa eu ver, deixa eu ver. Gira aí, PDB. Mano, parece muito, viado. Ah, sem ideia de edição, você bota a foto. Gente. Tá, eu vou botar. É que eu vou perder essa foto. Isso é essa aí. Aqui, ó, do lado, aqui, ó. Põe aqui, ó. Ah, velho. Pô, igualzinho, mano. Ah, se foder, velho. Igualzinho. Nossa, faz sentido. Tá com o peso da minha rola. Ó, agora é sério. Tá aberto agora o concurso Arte...
Arte Patife. Arte Patife. Artepatife@gmail.com. Mande a sua arte para estampas das camisetas do querido Patife. Sim. Que será incubado dentro da Rockets, assim como Cauê, Zigueira, Zangado, todas as lojas legais aí de camisetas do Patife vai estar lá dentro também. Pois é, senhores. E é o seguinte, a gente tá pensando aqui num bagulho, não é aquela camiseta basicona, tá lá, patifaria, acho que é um bagulho zica. Bagulho pra você usar na festa do aniversário da sua avó de 99 anos. Pra usar no velório da avó. Pra usar no velório. Pô, isso foi mancado, isso foi errado pra caralho. Então, a ideia de você aí criar estampa é que você vai criar algo que você usaria. Casamento, vai dar pra usar em casamento, porque vai ser uma camiseta top, assim. A gente quer fazer uma grife. Grife e patifaria. Essa é a ideia, não é? Patifa grife. Patifa grife, caralho. Não, mas é arte patife, eu vou esquecer essa porra. artepatife@gmail.com. O e-mail tá aí na descrição. Entra lá. Se você faz arte, é o seguinte: ah, vou fazer arte de graça. Graça pros caras? Não. Iremos presenteá-los com R$500. Tô fazendo mil, né? É. R$500. Quem vai lhe comprar na Rockets? Então, o que você compra por R$500? Você compra um Black Widow. Você compra caralho, um... Você compra Black Widow? Compra. Cadê o Black Widow? Tá ligado aí? Vou mostrar o Black Widow. Só pra você ter noção. Esse aqui é o Tournament, é R$420. 430, alguma coisa assim. Mas o normal é um pouquinho mais, vai. É R$500 e alguma coisa. Quanto tá um headset? Quanto tá um óculos da Dunar? 240. Você compra dois óculos da Dunar. Você compra que mais? Que mais? É... Headset. Qual headset dá pra comprar? Todos os headsets. Todos? Você só não consegue comprar o Tiamat, que é R$1.000. Tá, mas o cara pode completar, não pode? Pode completar. Cara, quantas estampas a gente vai escolher? A princípio, uma. Uma estampa. E aí, qual vai ser o esquema? Primeiro, vamos fazer o processo da estampa. Tem que ser uma estampa pra camiseta. Pode ser frente, pode ser... De preferência, frente, né? Então, pensa só pra frente. Eu acho que as costas vai encarecer, porque a gente fala no capitalismo. É. Então, se for ter porque vai virar estampas, um produto e vocês vão poder comprar. Se tiver duas estampas, vai ser a camiseta mais cara da loja da Rockets. Vai. Porque realmente duas estampas encarece porque é uma tela mais. Aí o brother vai ganhar a camiseta, lógico, né? Com certeza. Que, aliás, não vai ser camisetinha, vai ser camiseta, o bagulho show pica, porque as camisetas aqui da Rockets são legais. Quem sabe se isso aí não vira um moletom, alguma coisa do tipo. Com certeza. E se der certo, a gente abre um segundo. Só que, ó, uma dica. Né? Tem que ser uma arte que ela seja coerente, entendeu? A gente tem que pensar. Arte que vem da manga, sobe, desce não, e entra por dentro, não dá. Então tem que ser uma estampa bonita, assim, frente, peito. Vamos imaginar um A3, tamanho A3. Sabe como eu imagino? Eu vou dar a minha sugestão é que eu não tenho dons artísticos pra isso. Eu imagino Vinewood, assim, aquela vista do letreiro do GTA, que não pode ser do GTA, não pode ter direitos autorais, nem mais, você tem que criar do zero. Mas aquela ideia ali de Vinewood da placa de Hollywood, do lugar de Hollywood, patifaria, assim, ó. Nossa. Pá, meio vintage, assim, uns tons meio... Porra, vai ficar... Tons pastéis. Tons pastéis, filtro de Instagram. Puta que pariu. Aquele azul clarinho, sabe, aquele bege. Aquela camiseta estilo da Hip Cool que você vê. É, caralho, da Coca-Cola. Porra, tem umas camisetas loucas, assim. Show de bolice. É só você desenvolver a arte e mandar, você vai ganhar aquele desconto, a camiseta, aquele desconto em compras, a camiseta, e a gente vai divulgar a sua arte. Às vezes, se você quer ir pra área artística, se você quer vender arte, se você quer vender camiseta. Nome. A gente pode até pensar, e o seu nome tá lá, estampa, buy, blá, blá, blá. É, entendeu? Sim, arte buy. Arte buy na descrição. Então, assim, cara, é uma porta legal pra vocês. Sim. E é aquele negócio, a gente tá abrindo essa porta, a gente vai correr atrás de estampas com outros artistas. Sim. E tal, mas a gente queria que a primeira fosse criada por vocês. Era. Gente, não, o Patife queria, ele é muito fiel a esse público querido. E ele falou, mano, eu queria fazer uma parada que os meus inscritos participassem. E tamo junto, é nóis. E os caras compram todos, aqueles acreditam em mim, gente. Olha que absurdo. Olha, acreditar em um Patife. Quem acredita em um Patife? Quem acredita em um Patife? É isso, mano. Espero a participação de vocês. O e-mail tá aí na descrição. E vai ser bem legal. Vai ser bem legal. Cara, vai ser bem legal. Vai ser bem arte Patife. Conto com a participação de vocês, tá? Etapa 1. Exatamente. Etapa 1. Cris Sampa Mande será avaliada por todo o corpo diretivo da Rockets, que são pessoas formadas em estampas de camiseta. Exatamente. Né? Em Harvard. Caralho, a arte do Cauê é muito louca, né? Eu vou até te chamar o Cauê. Ó, promessa. Promessa. O Cauê vai anunciar quem foi o campeão. Sério? Ó, eu não tô prometendo isso. Aí vocês eu prometo tudo, porque, né? Demorou. Ah, o devedor de favores ali, aqui. Ah, né? Nossa. Estão transando, certeza. Ó, você só precisa falar o nome desse cara aí, pronto. Ele vai saber o que que é. Os caras vão começar a marcar o call e falar, os caras estão prometendo coisa no seu nome. Eu vou mandar agora pra ele no WhatsApp, eu vou mandar aqui. Então já avisa, falou, já falei aqui, beleza, tá mandando agora aqui o WhatsApp, vocês entenderam. Manda estampa, artepatife@gmail.com, tá aí no topo da descrição. Conto com a participação de vocês. Além de ser um negócio muito foda, vou ficar muito grato mesmo. Você ainda vai ganhar 500 conto aqui na Rockets, dá pra comprar coisa pra caralho. Dá pra você vir aqui e renovar o seu kit. Fala aí, Cauê, você vai anunciar o ganhador da promoção do Patife das camisetas. Já enviei, foda-se, você vai fazer, já prometi. Então você vai fazer isso. Obrigado, beijo, tchau.
bom. Pronto, resolvido. Então é isso aí. Não, não vou mostrar. Você vai mostrar minha conversa com ele. É. Ó, o áudio foi enviado, ó. Aqui, ó. Dá pra mostrar aqui ele aqui em cima? Tem ou não? Não, tem a foto. Tem a foto. Tem a foto, merda. Aí. Porra, agora já é. Fudeu o vídeo. Aqui, ó. Cadê? Cauê novo, que é o celular novo dele. Então tá bom. Então tá resolvido, tá? O Truta que tá prometendo. Eu só tô prometendo R$500. Bom, eu também tô... Eu tô prometendo nada. Eu tô só pedindo. Ele tá prometendo tudo. Você descobre ele. Isso aqui é o nome, seu nome dito pelo Cauê, se ganhar, hein? Caralho, da hora, né? Eu também vou fazer. Até eu vou mudar a arte agora. É da hora. Cauê é um bosta. É da hora. É da hora. Eu tietei ele. Que feio, né? Enfim, chega. 10 minutos de vídeo, caralho, pra ter um trampo. Tá, é nóis. Espero que tenham gostado. Deixa seu comentário aí falando se você gostou da ideia ou não. Tá bom? Fomos. É nóis.